Olá peticeiros, tudo bem com vocês? Hoje vamos descobrir por que cachorros uivam tanto, mas antes de começar, deixe seu like, se inscreva no nosso canal, ative o sininho e comenta aí embaixo para a gente saber se o seu cãozinho uiva bastante também. Então vamos lá. Os cachorros uivam por diferentes razões e pode variar de acordo com a situação e o contexto. Aqui estão algumas das possíveis razões pelas quais os cachorros uivam. Número 1. Comunicação: O uivo é uma forma de comunicação para os cachorros. Eles podem uivar para chamar a atenção de seus donos, para se comunicar com outros cachorros ou até mesmo para expressar solidão. Número 2. Resposta a sons: Os cachorros têm uma audição aguçada e podem uivar em resposta a certos sons, como sirenes de ambulância. Alarmes, ou outros cachorros uivando nas proximidades. Número 3. Ansiedade ou tédio. Cachorros podem uivar quando se sentem ansiosos, entediados ou estressados. É uma forma de expressar suas emoções e buscar conforto ou distração. Número 4. Instinto. O uivo também pode ser um comportamento instintivo herdado de seus ancestrais, os lobos. Eles uivam para se comunicar com outros membros da matilha, marcar território ou para coordenar a caça. É importante observar o contexto em que o cachorro está uivando e procurar identificar possíveis razões. Se você está preocupado com o comportamento do seu cachorro, é recomendável consultar um veterinário ou um especialista em comportamento animal para obter orientações. Obrigada por assistir e até o próximo vídeo.